Os 15 benefícios do óleo de cipreste para a saúde. Os benefícios do óleo de cipreste são diversos, pois ele é essencial em diversas reações no corpo. Além disso, o cipreste possui um conjunto de folhas pequenas, arredondadas, bem como cones lenhosos. Seu óleo essencial é bem poderoso devido à sua capacidade de combater infecções, ajudar o sistema respiratório, eliminar toxinas prejudiciais através do corpo bem como atuar como estimulante, o que reduz nervosismo, bem como a ansiedade. A árvore cipreste é considerada uma árvore terapêutica que tem numerosas características particulares botânicos. Os jovens ramos, caules, bem como agulhas da árvore de cipreste é destilada a vapor. Seu óleo essencial apresenta um aroma limpo e revigorante. Os principais ingredientes de cipreste são alfa-pineno, careno e limoneno. O óleo é conhecido pela sua capacidade antisséptico, antiespasmódico, antibacteriano, estimulante, assim como qualidades antirreumáticas. Então, confira agora os 15 benefícios do óleo de cipreste para a saúde. Benefícios do óleo de cipreste Os benefícios do óleo de cipreste podem estar relacionados às suas propriedades como um adstringente, antisséptico, antiespasmódico, desodorante, diurético, hemostático, hepática, Hemostático, sudorífico, vasoconstritores, tônico respiratório, bem como substância sedativa. Benefícios do óleo de cipreste para curar ferimentos e infecções. Se você está procurando recuperar cortes rápidos, tente o óleo de cipreste. O recurso antigerme do óleo de cipreste são causados pela existência de canfeno, um componente essencial. O óleo de cipreste trata feridas corporais e mentais, além de ajudar a prevenir infecções. Uma pesquisa em 2004, publicada numa revista especializada, descobriu que o óleo de cipreste inclui qualidades antimicrobianas que restringem o desenvolvimento de bactérias. Uma pesquisa mencionou também que o óleo de cipreste pode ser usado como um componente cosmético, devido à sua capacidade de matar as bactérias sobre a pele. É também utilizado para tratar feridas, espinhas, pústulas e erupções cutâneas. Benefícios do óleo de cipreste para dor e lesões. O óleo de cipreste é eficaz na gestão de lesões que estão sangrando. No entanto, ele só pode ajudar com o sangramento estando leve. No caso de você ferir qualquer área do corpo e se ele está sangrando, lave-a com a solução aquosa de óleo de cipreste. Ele reduz rapidamente o sangramento da pele, bem como estimula a coagulação do sangue. Dentro de minutos, o sangramento deve parar totalmente. Isso é útil em cortesia e arranhões. Você também pode usar este óleo essencial para gerenciar hemorragias nasais. O óleo de cipreste possui propriedades adstringentes. O óleo de cipreste pode ajudar a fortalecer as gengivas, bem como reforçar os músculos através do corpo. A principal função relacionada com a adstringência é a contração, portanto o óleo de cipreste torna as suas gengivas, pele, músculos, bem como folículos de cabelo mais apertadas. Benefícios do óleo de cipreste para tratar cólicas, devido às características anti o óleo de cipreste evita problemas diuréticos, como cólicas. O óleo de cipreste é benéfico na redução da síndrome das pernas inquietas, uma condição neurológica vista como uma pulsação. Quando utilizado externamente, o óleo de cipreste diminui os espasmos, aumenta o fluxo sanguíneo, bem como ajuda a reduzir a longo prazo a dor. O óleo de cipreste possui propriedades anti-envelhecimento. Ao incluir o óleo de cipreste dentro de cada sua rotina de beleza, ele vai manter a pele firme, bem como flexível. Ela vai ajudar a retardar o início do envelhecimento da pele, como rugas, linhas finas e flacidez da pele. É também um excelente hidratante que hidrata de forma eficiente a pele. Benefícios do óleo de cipreste para o fígado: O óleo de cipreste é maravilhoso para o fígado. Ele também garante ótima saúde do fígado simplesmente controlando a correta execução da bile através desse órgão. Além disso, protege o fígado de contrair inúmeras infecções. Benefícios do óleo de cipreste para a remoção de toxinas. O óleo de cipreste é realmente um diurético, portanto, ajuda o corpo a eliminar toxinas prejudiciais que existem internamente. Além disso, ele levanta suor, bem como a transpiração que permite o corpo eliminar rapidamente toxinas, sal excessivo e água. Isso é muitas vezes útil a todos os sistemas dentro do corpo, além de ajudar a prevenir a acne, juntamente com outras doenças da pele que são causa da acumulação tóxica. Benefícios do óleo de cipreste para edema. O inchaço, bem como o edema, caracteriza a retenção de fluido. Este problema pode ser aliviado pela massagem do óleo de cipreste sobre a área afetada. Dilua o óleo de cipreste, colocando 10 gotas em cerca de 90 ml de óleo de base, como o azeite. Massageio fortemente sobre a região inchada. Benefícios do óleo de cipreste para a coagulação do sangue. O óleo de cipreste tem a capacidade de impedir a circulação de sangue excessiva e também estimular a coagulação do sangue. Isto é devido à sua propriedade hemostática, bem como a de stringentes. Os resultados do óleo de cipreste podem ser notados na contração dos vasos sanguíneos, que energiza a circulação sanguínea e estimula a contração da pele, os músculos, os folículos de cabelo, bem como as gengivas. As suas qualidades adstringentes permitem que o óleo de cipreste aperte os tecidos, fortalecendo folículos de cabelo, bem como torná-los menos propensos a cair. Benefícios do óleo de cipreste para fadiga e toxinas. Se você acha que o seu fluxo sanguíneo está sofrendo por causa de toxinas nocivas que se acumulam em seu corpo, então você pode obter alívio através da utilização de óleo de cipreste. Seu aroma energiza o sistema linfático. Ele começa a circular melhor e, portanto, as toxinas são levadas para o lugar onde exatamente serão excretadas benefícios do óleo de cipreste para aliviar a ansiedade o óleo de cipreste tem efeitos sedativos o que provoca calma bem como sensação de relaxamento sempre utilizada aromaticamente ou topicamente também é energizante e incentiva sentimentos de felicidade bem como facilidade benefícios do óleo de cipreste para a bursite é uma condição desagradável para as articulações isso leva à dificuldade em mover essa articulação Realmente é causada por irritação da bolsa. Eles são sacos cheios de fluidos nas articulações. Use o óleo de cipreste diluídos para realizar uma massagem suave no local. Benefícios do óleo de cipreste Benefícios do óleo de cipreste para fortalecer o coração e vasos sanguíneos. O óleo de cipreste aumenta o fluxo sanguíneo, bem como fortalece o coração e os vasos. Isso auxilia a reduzir hemorroidas, bem como veias varicosas. Uma vez que diminui os vasos sanguíneos inchados. O óleo de cipreste oferece alívio para o sangramento extremo, bem como o um fluxo menstrual. Benefícios do óleo de cipreste para a desintoxiação do corpo. O óleo de cipreste fornece balanço de energia dentro do corpo e estimula a circulação de energia positiva. Isso pode ajudar na desintoxiação do corpo.